mostra Tradição e Modernidade reúne alguns dos mais importantes painéis de cerâmicos do artista plástico Atos Vulcão. Atos nasceu no Rio de Janeiro e se afirmou como grande artista, colaborador do Niemeyer em diversas obras do arquiteto, em especial na cidade de Brasília. Seus painéis, suas ousadias formais, na verdade, criam um curioso diálogo entre a arquitetura operística de Niemeyer e o céu expressionista de Brasília. Atos é um construtor, um geômetra, porém sensível e poético. Atos era um artista muito talentoso, que fez um trabalho enorme e reconhecido de arte e arquitetura, de integração de arte na arquitetura, e essa exposição tem esse recorte, tem um recorte que mostra às pessoas o tanto que o Atos, dentro da sua simplicidade, da elegância do seu trabalho, ele usava muito poucas formas geométricas e atingia um resultado brilhante. Queria agradecer a presença de vocês todos, agradecer a Caixa Econômica, é uma oportunidade muito grande para a gente trazer essa mostra para o Recife. Essa exposição ela inaugurou na cidade do Rio de Janeiro e ela já foi apresentada em Salvador.